Muito bom dia a você que me ouve. Cumprimento a todos com a graça e a paz do Senhor Jesus. Eu não posso deixar de iniciar esse nosso momento de estudo hoje sem antes trazer um abraço, um beijo carinhoso a todas as mães. Parabéns pelo Dia das Mães. Que o Senhor continue abençoando a vida de cada uma de vocês. Vocês são preciosas, são seres tão especiais que Deus escolheu compartilhar com vocês um pouco do dom que há nele, o dom da vida. Que Deus então abençoe ricamente a vida de todas as mães, um beijo a todas vocês e, é claro, um beijo especial à minha mãe. Amados irmãos e irmãs, nós estamos aqui reunidos mais uma vez no mesmo propósito, não estamos fisicamente, mas reunidos espiritualmente no mesmo propósito de estudarmos a palavra do Senhor. Estamos estudando 4 cartas de Paulo. Concluímos no domingo passado o estudo da carta aos Gálatas. E antes de entrarmos no estudo da carta aos Efésios, nós vamos tratar de um assunto que vai ser mencionado no capítulo 1 da carta aos Efésios. E esse tema, ele é bastante importante e faz sentido, então, que tenhamos um momento de reflexão específico sobre esse tema. Hoje, então, nós vamos tratar sobre o tema da eleição e da predestinação. Tema esse mencionado ali nos primeiros versículos de Efésios, e no domingo que vem nós vamos entrar então no estudo propriamente dito da carta aos Efésios. Nós temos então esse tema, eleição e predestinação, para estudarmos hoje. Quero convidar você nesse instante a fechar seus olhos e vamos orar ao Senhor. Senhor nosso Deus, nós te louvamos, te engrandecemos, te glorificamos, pois só tu és Deus e sem ti não somos absolutamente nada. Obrigado, ó Pai, por esse momento que o Senhor preparou para nós, para estarmos reunidos em teu nome, cada um em sua casa, mas todos nós reunidos no propósito de ouvir a tua voz. Deus amado, tem misericórdia das nossas vidas e fala conosco por meio da tua palavra. Que o teu Espírito Santo venha nos direcionar nesse estudo hoje e que nós possamos ouvir tua voz e sermos transformados pela tua palavra. É assim que nós oramos, agradecidos porque oramos em nome de Jesus. Amém. Irmãos, nós vamos tratar então desse tema, eleição e predestinação. Uma doutrina bíblica que evidencia a soberania, o poder, a graça e também o amor de Deus por nós. Diferente do que muitos, infelizmente, pensam e até afirmam, esse é um tema bíblico que é simples e é claro. E mais que isso, é um tema bíblico que aquece e alegra o nosso coração. Eu quero convidar você a, nesse momento, ter muita paz, muita tranquilidade no seu coração para nós estudarmos, refletirmos sobre esse tema tão importante, tão precioso, que o Senhor nos ensina por meio da sua palavra. Nós temos o texto de Efésios, no capítulo 1, dos versos 1 a 11, o trecho inicial dessa carta de Paulo, que vai ser estudada mais especificamente a partir do próximo domingo, mas nesse trecho inicial nós temos aqui alguns termos que são muito importantes. Eu quero ler com você rapidamente esse texto. Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, por vontade de Deus, aos santos que vivem em Éfeso e fiéis em Cristo Jesus, graça a vós outros e paz da parte de Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo. Bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Assim como nos escolheu, virando aqui, versículo 4, assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis perante ele, e em amor nos predestinou para ele, para a adoção de filhos por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito da sua vontade, para louvor da glória de sua graça, que ele nos concedeu gratuitamente no amado, no qual temos a redenção pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo a riqueza da sua graça, que Deus derramou abundantemente sobre nós em toda sabedoria e prudência, desvendando-nos o mistério da sua vontade,
segundo o beneplácito que propuser em Cristo, de fazer convergir nele, na dispensação da plenitude dos tempos, todas as coisas, tanto as do céu como as da terra. Nele, digo, no qual fomos também feitos herança, predestinados segundo o propósito daquele que faz todas as coisas conforme o conselho da sua vontade. Até aqui, então, nesse texto inicial da carta aos Efésios, que Paulo escreve, nós temos então a saudação inicial de Paulo, nos versos 1 e 2, quando ele se mostra como autor dessa carta, o remetente dessa carta, e no verso 2, ele continua então essa saudação inicial. Dos versos 3 a 14, nós vamos ter o plano de salvação. Paulo então vai mostrar ali detalhes do plano de salvação, e nós temos pelo menos duas palavras, dois termos que são chave para o assunto que vamos tratar aqui hoje. No verso 4 diz que Deus nos escolheu, e no verso 5 ele vai dizer que Deus nos predestinou. Esse verbo predestinar também vai ser mencionado depois no verso 11. Então Deus nos escolheu e nos predestinou. Nós vamos tratar então desse assunto, e eu elaborei aqui, eu proponho aos irmãos, para a nossa caminhada, um roteiro de 5 passos, 5 pontos, 5 palavras, na verdade, pelas quais nós vamos passar, refletir, para entendermos esse assunto conforme a Bíblia nos ensina. O primeiro termo que nós precisamos observar e refletir se encontra no Evangelho de Mateus. Se você puder abrir sua Bíblia, peço que você abra no Evangelho de Mateus, no capítulo 20. Mateus, capítulo 20, dos versos 1 até o verso 16, nós temos uma parábola, a parábola dos trabalhadores na vinha. Esse texto vai dizer que o dono de uma vinha, uma plantação de uvas, saiu chamando pessoas para trabalharem na colheita das uvas. O texto então vai mostrar que no começo do dia ainda, aquele dono daquele campo de uvas chama trabalhadores e eles então vão até a vinha fazer a colheita. Mais tarde, com o passar das horas, ele chama outros trabalhadores que vão também fazer essa colheita. E a promessa do dono daquele campo era pagar um denário a cada um que trabalhasse então naquela colheita. O dia vai passando, as horas vão passando, e aquele dono continua chamando trabalhadores para aquele serviço. Ao final do dia, ele então vai fazer o pagamento, conforme prometido. Desde amanhã, os primeiros que chegaram receberam essa promessa, e os que vieram depois também receberam a mesma promessa, de receber um denário trabalhando naquela colheita. O dono da vinha vai fazer esse pagamento a cada um. Os que chegaram mais cedo ficaram um pouco ressentidos, porque acharam que receberiam mais do que aqueles que chegaram já quase no final do trabalho. O dono daquele campo então vai dizer que ele tinha feito uma promessa, porque ele era o dono daquele campo e ele assim faria. E aí nós temos então, eu peço a você que acompanhe comigo, no capítulo 20 de Mateus, no verso 16, quando ele diz: assim os últimos serão primeiros, os primeiros serão últimos, porque muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Nós temos essa mesma expressão sendo repetida ainda no Evangelho de Mateus, no capítulo 22. Peço que você avance aí na sua Bíblia, dois capítulos, capítulo 22 de Mateus, a partir do verso 1 até o verso 14, nós temos Jesus contando, ensinando uma outra parábola, a parábola das bodas, a parábola conhecida também como a parábola do banquete. Um rei, então, decidiu dar um banquete celebrando as bodas, o casamento do seu filho. Eu quero convidar você a ler comigo essa parábola. Mateus capítulo 22, a partir do verso 1. De novo entrou Jesus a falar por parábolas, dizendo-lhes:
O reino dos céus é semelhante a um rei que celebrou as bodas de seu filho. Então enviou os seus servos a chamar os convidados para as bodas, mas estes não quiseram vir. Enviou ainda outros servos com essa ordem: dizei aos convidados, eis que já preparei o meu banquete, os meus bois e cevados já foram abatidos e tudo está pronto, vinde para as bodas. Eles, porém, não se importaram e se foram, um para o seu campo, outro para o seu negócio, e os outros, agarrando os servos, os maltrataram e mataram. O rei ficou irado e, enviando as suas tropas, exterminou aqueles assassinos e lhes incendiou a cidade. Então disse aos seus servos, está pronta a festa, mas os convidados não eram dignos. Ide, pois, para as encruzilhadas dos caminhos e convidai para as bodas a quantos encontrardes. E saindo aqueles servos pelas estradas, reuniram todos os que encontraram, maus e bons, e a sala do banquete ficou repleta de convidados. Entrando, porém, o rei para ver os que estavam à mesa, notou ali um homem que não trazia a veste nupcial e perguntou-lhe, amigo, como entraste aqui sem veste nupcial? E ele emudeceu. Então ordenou o rei aos serventes, amarrai-o de pés e mãos e lançai-o para fora nas trevas. Ali haverá choro e ranger de dentes, porque muitos são chamados, mas poucos escolhidos. Mais uma vez, a mesma expressão que vimos na outra parábola, e a palavra que eu quero refletir com você aqui, observar com você, é essa que para o português é traduzida como chamados. A palavra no texto original, em grego, é kletos, do verbo kaleo que significa chamar, por isso é traduzido ao português como chamados. Nós temos, inclusive, essa palavra sendo usada em Romanos, capítulo 1, verso 1, quando Paulo escreve aos Romanos dizendo, Paulo, servo de Jesus Cristo, chamado para ser apóstolo. É a mesma palavra. Ele também se refere aos irmãos de Roma, ainda no capítulo 1 da sua carta, nos versos 6 e 7, quando ele escreve, sois também vós chamados para serdes de Jesus Cristo. A todos os amados de Deus que estáis em Roma, chamados para ser de santos. Essa palavra, então, tem o sentido de alguém que é chamado, alguém que é convidado. Vimos tanto na parábola dos trabalhadores da vinha e também na parábola das bodas, a parábola do casamento. É muito interessante sobre esse termo, chamados, o comentário que Matthew Henry faz no seu comentário bíblico, comentando sobre especificamente a parábola das bodas, Matthew Henry disse assim, os servos que trazem os convites não escreveram o nome dos convidados em um papel, não há necessidade disso, uma vez que ninguém está excluído, exceto aqueles que se excluem voluntariamente. Percebam então, irmãos, por essa palavra, nós podemos entender que existe um chamado, existe um convite que precisa ser aceito. Jesus nos trouxe, nos ensinou essas duas parábolas, e o intuito do Senhor Jesus era nos ensinar sobre o reino de Deus, o convite, o chamado que é feito a todos para fazerem parte do reino de Deus. Uns aceitam esse convite, outros preferem não aceitar. Existe um chamado e um convite, então, que precisa ser aceito. E nós temos essa expressão importante que eu quero que você grave para nós seguirmos aqui na nossa caminhada. Muitos são chamados, mas poucos são os escolhidos. Temos, então, a segunda palavra para meditarmos e refletirmos aqui. Nosso segundo passo nesse roteiro, a palavra escolhidos, ou também eleitos, em alguns textos é traduzido como escolhidos, em outros textos vai ser traduzido como eleitos. O termo no idioma original, no grego, é ekletos, do verbo eklegō, esse verbo que é assim formado. A partícula ek, no início da palavra, que significa para fora, aquilo que é tirado do seu lugar e trazido para fora. E o restante, legou, que significa escolher, selecionar, separar, escolher entre muitos.
escolhidos ou eleitos, vem então do verbo eclegô, escolher dentre muitos, tirar do meio de muitos apenas um então. Nós temos que em Mateus 20, verso 16, como vimos aqui agora, a parábola dos trabalhadores na vinha, aqueles que aceitaram o chamado. Nós temos em Mateus 22, 14, na parábola das bodas, aqueles que aceitaram o convite. Esses, então, são os escolhidos. Mateus capítulo 24, verso 22, quando Jesus estava falando aos seus discípulos sobre a tribulação que viria, sobre um tempo de muita dificuldade e perseguição, Jesus disse que dias de tribulação vão ser abreviados por causa dos escolhidos. E a palavra é mais uma vez essa, lá no grego, no idioma original. Ainda em Mateus 24, Jesus ainda falando sobre o tempo de tribulação e perseguição, Mateus 24, 24, Jesus diz que falsos cristos e falsos profetas viriam para enganar, até mesmo, se possível, os eleitos. É a mesma palavra aqui. Nós temos em Romanos capítulo 8, verso 33, quando Paulo escreve: quem intentará acusação contra os eleitos de Deus? É Deus quem os justifica. A palavra eleitos, mais uma vez, é o mesmo termo. E temos um texto bastante conhecido da primeira carta de Pedro, capítulo 2, no verso 9, quando ele diz que nós somos raça eleita, sacerdócio real, nação santa, propriedade exclusiva de Deus, o povo adquirido para anunciar aquele que nos resgatou das trevas e nos trouxe para a sua maravilhosa luz. Somos então uma raça eleita. Mais uma vez, essa palavra aqui, que nós encontramos em Efésios capítulo 1, no verso 4. Efésios capítulo 1, verso 4, como lemos aqui: assim como nos escolheu nele, escolheu. E aí nós temos que refletir aqui um pouco. Nos escolheu. Mas nós quem? Nos escolheu, escolheu a nós. Quem é esse nós aqui? A resposta está em Efésios 1:1, no primeiro versículo da carta. Paulo, o próprio Paulo, apóstolo de Cristo Jesus por vontade de Deus, aos santos que vivem em Éfeso e fiéis em Cristo Jesus, o nós que Paulo utiliza aqui se refere a ele próprio e àqueles com quem ele estava conversando por meio dessa carta. Os santos, aqueles que viviam em Éfeso, aqueles que se converteram ao Senhor Jesus, aqueles que confessaram Jesus como Senhor e Salvador, aqueles que eram fiéis em Cristo Jesus. Juntamente com Paulo, esses então são aqueles a que Paulo se refere no verso 4, quando ele diz que fomos escolhidos, ele nos escolheu. São aqueles, então, que aceitaram o convite do Evangelho de Cristo. São aqueles que, além de terem sido chamados, aceitaram o chamado. São aqueles que, além de terem sido convidados, aceitaram o convite. Percebam que, dentre os muitos que são chamados, poucos aceitam. E esses que aceitam são os escolhidos, os chamados, os escolhidos. E nós temos que pensar então agora nos predestinados. É o terceiro passo, ou o terceiro ponto aqui da nossa reflexão. Os predestinados. Efésios capítulo 1, nós temos no verso 11, no qual fomos também feitos herança, predestinados, segundo o propósito daquele que faz todas as coisas conforme o conselho da sua vontade. Predestinados. Essa palavra também no idioma original, no grego, que é proorizo. Palavra essa que é formada por duas outras. Pro, que é uma preposição que significa antes, e orizo, que significa definir, delimitar, designar, marcar fronteiras, marcar limites. Essa palavra, então, significa limitar antecipadamente.
Determinar antes, ou seja, pré-determinar. Decidir de antemão e não por reação. Temos então que os predestinados, como diz o texto bíblico, são aqueles limitados antecipadamente, determinados antes, pré-determinados, então, predestinados, como traduzimos para o português. Mas se eles são predestinados antes, a pergunta agora é sobre esse antes. Antes, quando? Precisamos refletir também sobre isso. Predestinados foram destinados, determinados, delimitados antes, mas antes quando? Antes da fundação do mundo. O próprio verso 4 nos diz isso, assim como nos escolheu nele, antes da fundação do mundo. E nós temos ainda outros versos que nos mostram essa escolha, essa delimitação que o Senhor soberano fez antes da fundação do mundo. Mateus capítulo 25, verso 34 diz: então dirá o rei aos que estiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, entrai na posse do reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Temos ainda outro texto, segunda carta aos Tessalonicenses, capítulo 2, verso 13. Entretanto, devemos sempre dar graças a Deus por vós, irmãos amados pelo Senhor, porque Deus vos escolheu desde o princípio para a salvação, pela santificação do Espírito e fé na verdade. Mais um versículo que nos mostra essa escolha feita por Deus antes da fundação do mundo, lá na segunda carta de Paulo a Timóteo, 2 Timóteo capítulo 1, verso 9. No verso 8 ele diz: segundo o poder de Deus, que nos salvou e nos chamou com santa vocação, não segundo as nossas obras, mas conforme a sua própria determinação e graça, que nos foi dada em Cristo Jesus antes dos tempos eternos. Nós fomos então predestinados, delimitados, escolhidos pelo Senhor antes da fundação do mundo, antes dos tempos, há muito tempo atrás, como vimos nesses textos aqui, e essa palavra, predestinados, esse verbo predestinar, nós vamos encontrar ainda em outros trechos da Bíblia. Romanos capítulo 8, nos versos 29 e 30, por exemplo, diz que Deus de antemão conheceu e predestinou para serem conforme a imagem de Cristo. Efésios capítulo 1, verso 5, que estamos estudando aqui, o texto diz que Deus nos predestinou para Ele, para a adoção de filhos por meio de Jesus Cristo. Percebam então, irmãos, que Deus separou e escolheu previamente. Deus definiu e delimitou antecipadamente. Predeterminou e predestinou aqueles que serão salvos, aqueles que herdarão o reino dos céus para sempre com Ele. Escolha feita pelo Senhor, o Deus soberano. E pensando sobre isso, meus irmãos, me veio à mente, durante essa semana, enquanto meditava nesse texto, enquanto preparava esse estudo, me lembrei daquela brincadeira das crianças de jogar bola, algo que nesse tempo não tem sido possível, mas as crianças quando jogam bola, costuma-se dizer, ou pelo menos na minha época se costumava dizer, que o dono da bola é que dizia a hora que o jogo começava e a hora que o jogo terminava. Muitas vezes o dono da bola decidia inclusive quem ia jogar em qual time, porque ele é o dono da bola. Se ele pega a bola e vai embora para casa, acabou o futebol, e o futebol só começa na hora que ele chega com a bola. Essa comparação tão superficial nos faz pensar sim sobre a soberania de Deus. Ele é dono de todas as coisas, Ele é absoluto, soberano. Ele então assim estabeleceu, Ele então assim escolheu antes, antecipadamente, de antemão. Ele escolheu sim aqueles que serão salvos e que vão herdar a eternidade ao seu lado. Mas eu chamo sua atenção nesse momento
Peço que você preste bastante atenção. Eu não posso olhar nos seus olhos, mas você pode olhar nos meus. Eu peço que você preste bastante atenção nesse momento. Deus escolheu de antemão os que serão salvos. Mas é importante notarmos que essa escolha prévia de Deus, essa delimitação antecipada que nós chamamos de predestinação, conforme vimos aqui no texto bíblico, não foi meramente uma escolha arbitrária, ou seja, não foi uma escolha que depende de uma vontade que pode mudar de um dia para o outro, de uma hora para outra. O próprio Deus estabeleceu o critério, tanto para os chamados, como também para os escolhidos, para os eleitos, para os predestinados. O próprio Deus definiu os critérios dos chamados e dos escolhidos. Nós vamos então para a nossa quarta etapa, ou seja, a nossa quarta palavra, o quarto termo que eu quero refletir com você nesse tempo, seguindo essa linha de raciocínio. E eu peço que você abra a sua Bíblia no Evangelho de João, capítulo 3, verso 16, se é que você ainda não tem esse texto decorado. João 3,16, nós temos o texto que diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Eu quero refletir com você sobre a palavra mundo. No idioma original, no grego, a palavra é cosmos. Uma palavra que não nos é estranha, porque no português nós também usamos a palavra cosmos. E qual é o significado dessa palavra? Cosmos se refere ao universo, espaço sideral, o conjunto organizado e harmônico dos astros e estrelas do céu. Significa então o mundo, o universo. Significa a totalidade dos habitantes da Terra, o conjunto completo, a humanidade, ou seja, a palavra cosmos se refere a todos. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito. Deus amou o mundo e então deu seu Filho. Perceba, meu irmão, minha irmã, você que nos acompanha nesse momento, o amor de Deus é para todos. Deus amou o mundo, é o que diz em João 3,16. O amor de Deus é para todos. A graça de Deus, o favor não merecido, a graça de Deus é para todos. Nós temos em Tito, a carta de Paulo a Tito, capítulo 2, no verso 11, dizendo que a graça salvadora de Deus se manifestou, se evidenciou, se mostrou, se revelou salvadora a todos os homens, a todos os seres humanos. O amor de Deus é para todos e a graça de Deus também é oferecida, revelada, mostrada, oferecida a todos. Porque Deus amou a todos, Ele então chamou a todos, oferecendo sua graça a todos. É o que nós temos aqui nos textos que estamos percorrendo. Isso nos leva, então, para o nosso quinto ponto, ou a quinta palavra que precisamos refletir. Essa palavra também se encontra no Evangelho de João, no capítulo 1, no verso 12. O verso 11 diz sobre Jesus: Ele veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. E o verso 12 nos diz que: mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. E eu quero refletir com você sobre esse verbo receber. O verbo receber em João 1,12. Todos quantos o receberam, receberam a Jesus. Esse verbo também, no idioma original, no grego, é lambano, que significa agarrar, pegar para si, apropriar-se. Não tem a ideia de tomar com violência, mas tomar para si. Pegar com a mão para usar, pegar sem largar.
dicionário de grego ainda traz mais significados para esse verbo, receber. Significa associar consigo mesmo, mas ainda receber o que é oferecido, não recusar, não rejeitar. Esse verbo, então, traz toda essa ideia de algo que é tomado para si, algo que a pessoa pega, a pessoa aceita e recebe aquilo que lhe é oferecido, pega com a mão, traz para si, não rejeita, não recusa e não larga. Perceba, então, que nesse verbo existe muito clara e muito forte a ideia de recebimento, de aceitação, e é uma ideia ativa de tomar posse, sim, daquilo que é oferecido. Perceba, não é algo que é tomado à força, a ideia do verbo não é essa, mas a ideia do verbo é tomar para si, receber, aceitar, agarrar mesmo e não soltar algo que foi previamente oferecido. É bem interessante observarmos também o tempo desse verbo utilizado em João capítulo 1, verso 12. Nós estamos aqui falando do idioma em que o Novo Testamento foi escrito, o idioma grego. Ele tem várias diferenças para o idioma português, e uma das diferenças é justamente os tempos verbais. Os tempos verbais no grego são diferentes dos tempos verbais no português. No idioma grego existe um tempo verbal chamado aoristo. Você não precisa se incomodar com esse nome, mas entenda o que esse tempo verbal significa. Ele aponta para uma ação que aconteceu, que foi consumada. Não significa algo que continua acontecendo. Não tem a ideia de continuidade nesse tempo verbal. A todos quantos o receberam, ou seja, aqueles que verdadeiramente aceitaram o convite, aceitaram o chamado, pegaram para si aquilo que foi oferecido por Jesus. Eles não estão ainda pensando se aceitam ou não, não estão ainda num processo de aceitar, não estão ainda estendendo a mão para pegar aquilo que é oferecido. O tempo verbal enfatiza que eles pegaram, tomaram posse do que foi realmente oferecido. Todos quantos o receberam, a estes Deus nos deu o poder de sermos feitos, então, filhos de Deus. Perceba comigo aqui, meu irmão, minha irmã, todos foram chamados, mas Deus predeterminou que somente aqueles que recebem e creem em Cristo serão salvos. Ele é Deus, Ele é soberano, Ele tem o poder, a autoridade, a prerrogativa de assim definir, de assim estabelecer, e isso foi estabelecido antes da fundação do mundo. Desde a eternidade, assim estava pré-definido. Todos foram chamados, porque Deus amou o mundo. Mas Deus predeterminou que somente aqueles que recebem, aqueles que creem em Cristo, somente esses serão salvos. Perceba comigo aqui, o amor de Deus, então, é oniabrangente. Quando falamos sobre o conhecimento de Deus, falamos da sua onisciência. Deus é onisciente, ou seja, Ele sabe todas as coisas. Deus é onipotente, Ele tem todo o poder. Deus é onipresente, Ele está presente em todo lugar. E o amor de Deus, nós podemos dizer que é oniabrangente, ou seja, Ele abrange a todos. Mais uma vez, João 3,16, porque Deus amou o mundo, o todo, a totalidade da humanidade, todas as pessoas. Não cabe aqui uma ideia de exceção quando tratamos sobre o amor de Deus. Deus amou o mundo. O amor de Deus, portanto, é oniabrangente. Mas a vida eterna é para alguns somente. O amor de Deus é oniabrangente, mas a vida eterna, a salvação, é para alguns somente.
Deus estabeleceu assim, mas definiu também critérios claros, critérios que nós encontramos na palavra de Deus, critérios que Ele próprio, além de definir, fez questão de nos mostrar. O critério para os chamados, todos são chamados. O critério para os escolhidos, os eleitos, os predestinados, só aquele que crê. Temos isso em João 3,16, Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. O critério então para os chamados é que todos vão ser chamados por causa do amor de Deus, mas o critério para os escolhidos é só aquele que crê em Cristo. Deus é onisciente, como falamos aqui, Ele sabe de todas as coisas. Deus não se surpreende, Deus não se assusta, Deus não fica desapontado. Deus não olha para alguém e diz, achei que esse aqui abriria o coração para me receber, mas não me recebeu. Deus não faz assim, Deus também não faz o contrário, olha, esse aqui abriu o coração para me receber, nem eu imaginava isso, que surpresa agradável. Não, Deus não se surpreende, Deus não é pego de surpresa, Deus sabe de todas as coisas, Ele é onisciente, Ele sabe, sempre soube quem vai aceitar, e Ele sabe, sempre soube também quem vai rejeitar. Mas perceba aqui comigo, meu irmão, minha irmã, o fato de Deus saber os que aceitarão e os que rejeitarão, não significa que Ele determinou a nossa escolha. Ele é onisciente, sabe de todas as coisas, mas o fato dele saber previamente a nossa escolha, não significa que Ele a tenha determinado. Temos aqui então algo para pensar, algo para meditar, e infelizmente, exatamente nesse ponto, algumas pessoas ficam muito confusas. Algumas pessoas, então, não conseguem entender como isso pode funcionar, e aqui eu quero trazer uma palavra de paz para o seu coração nesse momento. Se nesse instante, se nessa altura da nossa reflexão, você fica confuso ou confusa, eu quero dizer para você o seguinte, na verdade, eu quero propor uma reflexão. Quem somos nós? Quem sou eu? Quem é você? Quem somos nós? Criaturas que somos, para explicar completamente o Criador. Perceba que é muita pretensão nossa querermos entender completamente quem é Deus, como Ele age, como se dá o seu plano, o seu agir. Nós conhecemos em parte, nós conhecemos aquilo que Ele nos revela. É o texto que nós temos em Deuteronômio 29, 29, que as coisas ocultas pertencem a Deus, mas as reveladas pertencem a nós e aos nossos filhos, para que sigamos tudo isso. Nem tudo nos é revelado. Nós não podemos querer encaixar o Senhor soberano, Criador de todas as coisas, dentro da nossa lógica limitada, humanos, falhos, limitados que somos. Quem somos nós, criaturas, para definir e explicar completamente o Criador? Foi por isso que Paulo escreveu aos Romanos, no capítulo 11, dos versos 33 a 36, quando ele diz, ó profundidade da riqueza e da sabedoria, do conhecimento de Deus, quão insondáveis são os seus juízos, quão inescrutáveis, quão impenetráveis são os seus caminhos, pois quem conheceu a mente do Senhor, ou quem primeiro deu a Ele para que Ele venha a ser então restituído? Porque dele, por Ele e para Ele, ou seja, Ele é a origem, Ele é o meio e Ele é o alvo, dele, por Ele e para Ele são todas as coisas, glória, pois, a Ele eternamente, amém. Me permita então repetir isso, Deus é onisciente, Ele sabe quem vai aceitar, Ele sabe quem vai rejeitar, mas o fato dele saber não significa que a nossa escolha foi determinada por ele.
O fato dele saber previamente qual será a nossa escolha não significa que ele determinou a nossa escolha. Nós temos, então, que o critério de Deus para eleição e para predestinação não é um critério nominal. Nós não somos predestinados à eternidade ou à perdição nominalmente. Alguns parecem entender que Deus, então, tem diante de si uma esteira e os seres humanos, antes de virem ao mundo, passam por essa esteira e recebem um carimbo. Esse sobe, esse desce. Esse sobe, esse desce. Deus não faz assim. O critério de Deus para eleição e para predestinação não é nominal, mas sim cristocêntrico. Perceba isso. O critério para eleição e para predestinação não está em nós. Está em Cristo. E nós temos isso aqui no texto de Efésios que lemos. Efésios capítulo 1, verso 4 diz: assim como nos escolheu nele. Nele quem? Em Cristo. Nós fomos escolhidos, predestinados, eleitos em Cristo. A predestinação e a eleição da nossa eternidade não está em nós mesmos, mas está em Cristo. Todo aquele que nele crê não perece, tem a vida eterna. Verso 5, Efésios capítulo 1, verso 5, nos predestinou para ele, para a adoção de filhos, por meio de Jesus Cristo. Somos então predestinados em Jesus Cristo. Deus, antes da fundação do mundo, antes dos tempos, desde a eternidade, Deus definiu assim: serão salvos, passarão a eternidade comigo, todos aqueles que estão em Cristo, aqueles que o recebem, aqueles que tomam para si o que lhes é oferecido, a graça que se manifestou salvadora a todos. Aqueles que assim recebem, então estão predestinados, desde antes da fundação do mundo. Esses então, esse grupo foi definido como o grupo que vai passar a eternidade com Deus. O critério de Deus para eleição e predestinação é cristocêntrico, aponta para Cristo. Temos ainda em Efésios 1:10, mais uma vez no mesmo trecho que estudamos aqui, verso, começando aqui do 9, segundo o seu beneplácito, sua boa vontade que propuser em Cristo. E qual é esse propósito? De fazer convergir nele, de resumir em Cristo, na dispensação da plenitude dos tempos, todas as coisas, tanto as do céu como as da terra. Todo o plano de salvação se resume, aponta, se completa e se fecha em Cristo. Somos salvos e predestinados em Cristo. Todo aquele que está em Cristo, antes da fundação do mundo, já havia sido dito sobre esses: todo aquele que crê em Cristo não vai perecer, mas vai ter a vida eterna. Nós temos uma ilustração muito clara disso, ainda no começo do texto bíblico, ainda no livro de Gênesis, quando Noé é ordenado pelo Senhor para construir uma arca. Você conhece a história, você sabe que todos aqueles que entraram na arca, os que estavam na arca, foram salvos. Os que não entraram na arca, pereceram, foram destruídos. Aquela arca prefigura, aquela arca aponta, aquela arca indica Cristo. Todos que estão em Cristo, então, serão salvos. Isso foi pré-definido, isso foi pré-determinado antes da fundação do mundo. E eu quero concluir essa reflexão com você nesse tempo, dizendo isso, repetindo isso. O critério de Deus para eleição e para predestinação não é nominal. Lembre-se do comentário que vimos aqui sobre a parábola das bodas. Os convites não tinham nome. Os convites foram distribuídos a todos, porque Deus amou o mundo. O critério de Deus para a eleição e a predestinação não é nominal, mas sim cristocêntrico. Somos, portanto, eleitos, escolhidos, predestinados em Cristo Jesus. Ele é a razão, Ele é o motivo, Ele é a nossa salvação. Temos aqui, então,
esse estudo, um breve estudo, claro, há muitos outros textos nesse sentido, mas é um breve estudo para esclarecermos essa questão tão importante, como eu falei. É uma questão clara, é uma questão direta, é uma questão que nos mostra, nos evidencia o quanto somos amados pelo Senhor. Que essa palavra possa trazer paz ao seu coração, que você possa se alegrar com esse evangelho, com essa boa nova de que em Cristo todos nós temos a eternidade garantida nele. Quero orar com você nesse momento. Senhor nosso Deus, obrigado pela Tua palavra que nos esclarece, Tua palavra, Senhor, que nos ensina, que nos direciona dentro do Teu propósito para nós. Obrigado pelo sacrifício, pela morte, pela ressurreição do Teu Filho Jesus, que morreu em nosso lugar e assim nos garante a salvação nele. Obrigado, ó Deus, por nos entregar a Tua palavra, nos mostrar o Teu propósito para que possamos aprender, para que possamos confiar e Te seguir. Continua conosco, Deus, no decorrer dos dias, nos abençoando, nos fazendo lembrar sempre da preciosidade do fato de termos sido escolhidos por Ti, nós, os que aceitamos o Teu convite. E aqueles, ó Deus, que estejam nos ouvindo nesse tempo, que porventura ainda não tenham aceitado esse convite, ainda não tenham recebido esse chamado, que eles possam abrir o coração para Ti, que eles possam tomar posse da salvação e da vida eterna oferecida em Cristo Jesus na cruz. Em nome de quem nós oramos, agradecidos nesse tempo, amém. Deus te abençoe, eu quero convidar você a continuar conosco, às 10h15 nós vamos iniciar o nosso culto. Uma palavra rápida para você que nos tem acompanhado na nossa escola bíblica, no domingo que vem nós vamos então iniciar o estudo da carta aos Efésios, e eu convido você a durante a semana ler os capítulos 1 e 2 da carta aos Efésios, que vão ser o tema do nosso estudo no domingo que vem. Deus abençoe.